A criação de uma área livre de comércio com a China vai trazer graves prejuízos à Zona Franca de Manaus. Essa é mais uma ideia do ministro da Economia, Paulo Guedes, e foi tema de um debate em Brasília. A sugestão do ministro Paulo Guedes foi anunciada na cúpula do BRICS. O evento, que reúne líderes de 4 países, além do Brasil, é realizado na capital federal. Guedes quer eliminar os impostos de importação de produtos chineses, criar assim uma área de livre comércio. Segundo o chefe do Ministério da Economia, o projeto é vantajoso para o Brasil. Mas especialistas acreditam que a medida pode ter o efeito contrário. Isso porque produtos brasileiros, principalmente os eletrônicos, ficariam muito mais caros que os chineses. Se a ideia for para frente, empresas da Zona Franca de Manaus correm o sério risco de fechar as portas. Guedes falou no evento que as perdas podem ser compensadas com o aumento da exportação de alguns produtos. Este economista calcula que o risco para o polo de Manaus é grande. O comércio com a China, ele já é um comércio muito, muito assimétrico, em que você tem o Brasil compra mais bens industrializados da China e vende bens agrícolas e da indústria extrativa. Então isso tenderia a se intensificar. No caso, tem uma base industrial significativa no polo industrial de Manaus. Em outros lugares do Brasil, eles poderiam ser afetados pela concorrência com produtos chineses. Além do risco econômico, o modelo ameaça os benefícios ambientais, que são garantidos com a Zona Franca. Ela tem uma importância até pela interiorização da economia brasileira e de manutenção até do meio ambiente no local. E hoje começa o período de defesa de 8 espécies de peixes de rios aqui da Amazônia. Na Feira Manaus Moderna, hoje foi o último dia para comprar legalmente aruanã, caparari, mapará, matrinchã, pacu, piratininga, sardinha e surubim. Ações de fiscalização do defeso percorrem todas as feiras e mercados municipais para combater a venda ilegal desse tipo de pescado. O defeso vai seguir até o dia 15 de março do próximo ano. Agora atenção, além dessas espécies que eu falei agora, o tambaqui e o pirarucu também estão em defeso, só que por tempo indeterminado. E só podem ser comercializados se forem originários de viveiros. Muita atenção para não comprar coisa errada por aí. E pela sexta vez, o Porto de Parintins foi interditado pela Marinha do Brasil. Rony Belchior. A Marinha do Brasil interditou na manhã desta sexta-feira, 15 de novembro, o Porto de Parintins. Desde que foi construído, em 2006, essa é a sexta vez que a autoridade marítima toma essa medida. O comando do 9º Distrito Naval emitiu nota à imprensa informando os motivos da interdição. Segundo a Marinha, o porto está interditado em virtude do rompimento de 2 elos, de um total de 4, que ligam as balsas da estrutura flutuante. A nota diz ainda que a Agência Fluvial de Parintins determinou imediatamente a saída de todas as embarcações do porto e que não está permitida a atracação de nenhuma embarcação, nem o acesso de pessoas e veículos ao local. Um dos setores mais prejudicados com a interdição do Porto de Parintins é exatamente o setor de turismo. Teve início no mês de outubro a temporada de transatlânticos na região e somente em Parintins, até maio do ano que vem, são aguardados pelo menos 20 navios. Tanto o DENIT quanto a Prefeitura de Parintins já foram notificados sobre a interdição do porto e devem providenciar uma opção alternativa para a atracação das embarcações. De volta aqui para Manaus, mais de 56 mil pessoas devem passar pelo aeroporto Eduardo Gomes neste feriadão. Nessa correria, muita coisa pode acontecer, até pedido de casamento. Quer ver? No desembarque, é normal o nervosismo tomar conta de quem aguarda ansiosamente a chegada de amigos ou familiares. Ainda mais para o Vitor, que há 2 meses estava separado da namorada e preparou uma surpresa para a chegada do grande amor. Aceita casar comigo, meu amor? Para ela, esse seria um desembarque qualquer. Não tem nem o que falar, mulher. Meu coração acho que não tá nem aqui ainda. Acho que tava indo no avião. Tô me tremendo toda. Há também quem procura por aventuras explorando as riquezas da Amazônia. A gente veio conhecer um pouco da cidade, né, de Manaus, centro histórico, essa parte toda. E comer as delícias locais, claro.
E também a gente veio para conhecer um pouco da floresta amazônica, vai ficar 3 noites na floresta. A expectativa é que o fluxo de passageiros seja com um aumento de 21% em comparação ao ano passado. Nesse feriado, mais de 56 mil pessoas devem passar pelo aeroporto da capital amazonense. É óbvio que quando há esse aumento, o aumento da demanda de passageiros, algumas ações nós tomamos, né? Reforçamos todas as equipes orgânicas do aeroporto, as equipes da Infraero. Nós reforçamos principalmente a manutenção para que nós possamos garantir, né, os canais processadores do passageiro funcionando de maneira ininterrupta. Entre os 56 mil passageiros, encontramos a Eduarda, que mora em Curitiba e veio aproveitar o feriadão com a família. Eu vim visitar minha família, que é daqui. Meu pai nasceu aqui, então todos os meus tios, minha avó moram aqui. Você já conhecia Manaus? Já, eu sempre venho nas férias. Gosta da cidade? Gosto bastante, gosto do calorzinho, bom fugir do frio de Curitiba. Com tantas idas e vindas, a palavra de ordem entre os passageiros é curtir o feriadão. Bom demais, né, feriadão? E a seguir a gente vai mostrar a movimentação em um dos shoppings aqui de Manaus com a chegada do Papai Noel. É depois do intervalo, não sai daí.